Rodoviária Federal apreendeu cerca de 340 mil maços de cigarro contrabandeados em Caxambu. Vou repetir, 340 mil maços de cigarros. Põe no ar. A ação aconteceu durante uma ação de combate na BR-267 em Caxambu. A Polícia Rodoviária Federal abordou um caminhão baú que seguia de Campinas, interior de São Paulo, para Guiricema, na zona da Mata de Minas. Segundo a polícia, o motorista de 22 anos contou que fazia o transporte de vasilhames vazios. Mas durante a vistoria, onde a carga era transportada, os policiais encontraram diversas caixas com cigarros escondidas atrás dos vasilhames. De acordo com a PRF, cerca de 340 mil maços de cigarros contrabandeados, vindos do Paraguai sem nota fiscal, foram apreendidos. O homem foi preso e levado junto com o material apreendido para a delegacia. Tudo bem, então tá aí a Polícia Rodoviária Federal, ali não passa nem sinal de Wi-Fi. Aí o pessoal não brinca não passa nem sinal de Wi-Fi. Muito cigarro, muito cigarro. Você vai vendo aqui no Alterão Caminhão.